Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Thiago na área, trazendo mais um tutorial em After Effects. Hoje a gente vai criar esse projeto que vocês estão vendo aí de fundo. São partículas em movimento, que você pode utilizar aí para o seu título ou para alguma animação de background, alguma coisa assim. Não é nenhum procedimento muito difícil, é bem simples, que nem todos os outros tutoriais. Não vai tomar aí mais do que 10 minutinhos. E não vamos utilizar nenhum plugin pago, se eu não me engano. Acho que todos eles são 100% gratuitos e vem aí já com o seu After Effects, ok? Então, antes de mais nada, clique em gostei, comenta, compartilha, aquela velha coisa de sempre para apoiar meu trabalho aqui no canal. E bora pro tutorial. Primeira coisa que você vai fazer é criar uma composição. Essa composição eu tô criando aqui com 1920, 1080, 30 quadros, 10 segundos de duração e vou dar na cor preta, né? Perdão, e vou dar um OK. A gente vai criar agora um novo sólido. Esse sólido a gente vai chamar de fundo, nas mesmas proporções aí da composição, e vamos dar um OK. Vamos vir aqui em efeitos e pré-definições e vamos selecionar o nosso degradê e vamos colocar no nosso fundo. Vamos abaixar aqui o início do degradê para o centro da composição. Vamos mudar o degradê de linear para radial e a dispersão aqui do degradê a gente vai pôr 300. O fim do degradê aqui a gente vai aumentar um pouco, até acho que 1700 está de bom tamanho. E vamos alterar as cores aí. Eu vou colocar um azul bem claro aqui, não muito claro, né? Um azul mediano, ponhamos assim. E vou colocar um azul bem escuro na cor final. Lembrando que você pode criar da cor que você quiser. Eu estou criando esse exemplo só para efeito de tutorial, mas você pode colocar aí o fundo da cor que você quiser. Próximo passo, clicar aqui com o botão direito, novo, e vamos criar um novo objeto nulo. E vamos renomear esse objeto nulo apenas para nulo, porque a gente vai usar um script mais para frente e a gente vai precisar que ele tenha esse nome, ok? É nele que a gente vai construir o nosso caminho para que as partículas sigam. Então, com o nulo selecionado, a gente vai clicar aqui em ferramenta caneta. Vou diminuir aqui um pouco tamanho para a gente poder trabalhar e vou começar então a traçar o nosso caminho. Vou começar aqui no centro, fora da composição, e vou clicar aqui novamente no centro da composição. Vou segurar o Ctrl e mexer esse ponto um pouquinho. Vou colocar aqui em cima, segurar o Ctrl e fazer a mesma coisa. Colocar aqui do lado, mesma coisa. Descer aqui, mesma coisa. E vamos criar o nosso caminho. Ok? Acho que ficou um pouco errado aqui. Eu vou puxar todos eles um pouco para a esquerda, para que a gente tenha tanto a entrada quanto a saída um pouco proporcional. E por que que eu cliquei em Ctrl em todos eles? Porque a partir do momento que eu cliquei em Ctrl, eu habilitei a nossa reguinha aqui para a gente poder trabalhar no nosso caminho e acertar todos os erros aí, fazer com que a coisa fique um pouco mais fluida. Então aí você altera, lembrando também que esse caminho é só um exemplo, tá pessoal? Vocês não precisam seguir exatamente esse caminho, só estou ensinando como fazer o caminho para que vocês possam aí colocar no seu título, no seu background, alguma coisa assim. Você faz os testes, vê como é que fica melhor aí para o que é que você precisa fazer. Vou ajeitar aqui mais ou menos, só para vocês terem uma ideia de como que a coisa toda funciona. Acho que assim está de bom tamanho. Então o que a gente vai fazer agora é, com o nulo selecionado, abrir ele aqui, abrir máscaras, abrir máscara 1, e onde está o caminho da máscara a gente vai clicar em Ctrl C. Vamos clicar em P de posição com o nulo selecionado, clicar em cima de posição e dar um Ctrl V. E aí ele vai colar o caminho em cima aí da posição, fazendo com que a posição anime de acordo com o nosso caminho. A gente vai abrir de novo aqui o nulo, e onde está máscaras a gente vai deletar a máscara, porque a gente não precisa mais dela. A gente vai selecionar aqui fora da composição, para desselecionar o nulo, e aqui selecionando o último ponto, a gente vai arrastar até os 5 segundos. Ok? E aí, se eu der o play, a gente tem o nosso caminho, opa, a gente tem o nosso caminho aqui, seguindo até os 5 segundos, até o final. Ok? Próximo passo, clicar com o botão direito, novo, sólido, e vamos chamar esse sólido de partículas. É aqui que a gente vai criar as nossas partículas. Então a gente vai clicar
aqui em efeitos e pré-definições, vamos procurar pelo plugin Particle Word. Vamos clicar duas vezes ou arrastar até partículas para criar a nossa partícula. Primeira coisa que a gente vai fazer é vincular ele ao nosso nulo. Para isso a gente vai precisar do script, das expressões, né? Eu vou deixar o link aí na descrição. São três expressões. Eu vou copiar aqui a primeira expressão. Vou vir aqui na posição X, segurar o Alt e clicar no reloginho. Vai abrir aqui essa expressão aqui embaixo. A gente vai clicar em Ctrl V e vamos colar ela e dar um Enter. E é por isso que o objeto nulo tinha que chamar nulo, porque nessa expressão aqui a gente tem o termo nulo, que vai fazer referência a ele, né? Aí a gente vai pegar a nossa segunda expressão e vamos colar em posição Y. E vamos fazer exatamente a mesma coisa. E depois, na expressão número 3, a gente vai na posição Z e vamos colar também. Vai dar um erro aqui de expressão, vocês estão vendo aqui em laranja. É porque o nulo não está 3D, a gente tem que transformar esse nulo em 3D. Tá vendo aqui? É só clicar aqui e esse erro some. E se aí eu der o play, a gente vai ter as partículas agora correndo pelo nosso caminho. Só que está bem feio, né? O que a gente vai fazer agora é alterar essas partículas para que ela fique igual o exemplo. Então, começando aqui no birth rate, a gente vai aumentar para 6. A longevidade, a gente vai mudar para 3. Vamos fechar aqui produtor, abrir a física. Explosivo, a gente vai deixar em explosivo mesmo. Aqui em velocidade, a gente vai mudar para 0,06. E a velocidade inerente aqui, a Inert Velocity, a gente vai colocar em 5. A gravidade em 0, o Extra em 0. E aqui no Extra Angle, né, no ângulo extra, a gente vai aqui no início, vamos clicar em Alt, segurar o Alt, né, clicar no reloginho, e vai abrir a nossa expressão. A gente vai digitar Time, T-I-M-E, vezes 100. Vai dar um efeito mais legal aí nas nossas partículas. Ok? Na física, então, seria basicamente isso. Agora, em partícula, que a gente vai abrir, a gente vai mudar de linha para estrela. O tamanho a gente vai mudar para 0,06 e 0,03. A variação do tamanho para 100 e a opacidade aqui também para 100. A cor eu vou mudar para branco e azul, a cor inicial e a cor final. Lembrando que você pode colocar aí da cor que você quiser. Vou colocar aqui um branco e um azul bem fraquinho. Aqui em volume shade a gente vai mudar para 50, para dar um aspecto de sombra nessas partículas, um efeito um pouco mais 3D. E vamos fechar aqui, porque aqui está feito. Vamos abrir extras, vamos abrir depth cue e vamos mudar para fade, para ele dar um efeito um pouco mais de desaparecendo, né? E seria basicamente isso então nas nossas partículas. Se eu der o play, é isso que a gente tem. Eu acho que dá para mudar aqui a longevidade para 4, acho que vai ficar melhor. Fica melhor. Mudando para 4, então, é o efeito que a gente quer. Próximo passo é clicar com o botão direito, novo, sólido. Esse sólido a gente vai chamar de flare, onde a gente vai colocar a nossa luz. E vai dar um OK. Vamos aqui em efeitos e pré-definições e vamos procurar por flash de lente. Vamos dar um OK. E aqui onde está zoom de 50 por 300, a gente vai colocar prime de 105. Eu acho bem legal esse efeito, é ele que a gente vai usar. O brilho a gente vai mudar para 50. E aqui onde está modo normal, a gente vai mudar para tela, para aparecer aí por cima da nossa composição, ok? E para fazer esse flare seguir o nosso caminho, o que a gente quer fazer é abrir o flare, abrir o efeito, flash de lente. E aqui no centro do flash de lente, clicar com o botão Alt, segurar o Alt e clicar aqui no reloginho. Vai abrir a expressão. A gente vai em nulo. Vamos abrir o nulo aqui. Perdão, vamos clicar em P de posição. E vamos pegar esse espiral aqui do nosso flare e vamos jogar para dentro da posição do nosso nulo. Puxar aqui, tá vendo? E vamos vincular ele ao nosso nulo. E dar um Enter. E a partir do momento que eu der o play, é isso que a gente vai ter. Só que esse flare ele tá branco, eu não quero ele branco, eu quero ele azul, então a gente vai clicar aqui em efeitos e pré-definições e vamos procurar curvas. Vou clicar duas vezes, vou vir aqui em RGB, onde tá, e vou clicar em azul.
aqui na linha azul, eu vou puxar ela um pouco para cima, para que ela fique... Opa, eu incluí errado, eu incluí o curvas no nulo. Perdão, pessoal, é no flare, tá? Inclui aqui, muda para azul e puxa o azul para cima para que fique o flare da cor azul. E vamos puxar também o vermelho um pouco para baixo para dar uma intensidade um pouco melhor. Ok? Passo final, um dos passos finais, eu acho, agora. É... clicar aqui em brilho, em efeitos e definições e digitar brilho. Vamos procurar o estilizar brilho e vamos mudar aqui o limite dele para 75, o raio para 50 e a intensidade do brilho para 3. Eu acho que está de bom tamanho e vamos fechar tudo aqui, beleza? E para finalizar, agora sim é o passo final, vamos clicar com o botão direito e vamos incluir uma nova camada de ajuste. Nessa camada de ajuste a gente vai incluir o ruído. Esse ruído ele vai ter uma intensidade de 5 e a gente vai desmarcar aqui o tipo de ruído. Usar ruído de cor a gente não vai utilizar. E se eu der o play? É exatamente o efeito que a gente tem aí no exemplo. Só que no exemplo está um pouquinho mais azul, eu vou mudar aquele aqui. Eu vou mudar, abrir partículas novamente, Particle World, e vou mudar a cor da partícula para um azul um pouco mais escuro. Ok? E se eu der o play, para combinar um pouco mais com a luz, né, o azul escuro do final, é exatamente o efeito que a gente tem aí no exemplo, né? É o efeito de partículas em movimento. Vou até digitar aqui, partículas em movimento. Vou mudar aqui para branco e aqui para amarelo. Vamos centralizar e vamos colocar uma sombra nele. E é isso. Seria basicamente esse o tutorial. Esse é o procedimento. Que nem eu disse, vocês podem utilizar essa técnica para fazer 1 milhão de animações diferentes, né? Agora que vocês sabem como fazer o caminho, como fazer as partículas seguirem esse caminho, vocês podem fazer de cima para baixo, de baixo para cima, da esquerda para direita, em efeito circular, em efeito 3D. Vocês podem fazer aí da maneira como vocês quiserem, de acordo com o projeto que vocês estão criando. Não é um procedimento nada difícil, não utiliza, que eu me lembre, nenhum desses plugins são pagos, são todos gratuitos, vem aí com After Effects. Espero que tenham gostado demais desse tutorial. Vou trazer essas partículas também em fundo verde no próximo vídeo. Mas para quem gostou aí por enquanto, clique em gostei, comenta, compartilha, aquela velha coisa de sempre, para deixar o apoio aí ao canal. E a gente se vê na próxima, beleza? Tudo de bom a todos, pessoal. Fui!